E aí, arteiros e arteiras de plantão, vocês estão muito ansiosos com a estreia do Arte Que Faz? Imagina eu, olha, eu não vejo a hora de mostrar para vocês muito artesanato de qualidade. Então marca aí, a nossa estreia está chegando, é dia 10 de abril, na Play TV às 9 da manhã. E depois, toda terça e quinta, você continua acompanhando a gente às 9 da manhã na Play TV, hein? Então eu te espero lá. Beijo, tchau!